Agora eu vou mostrar aqui no vídeo que eu estou fazendo agora esse amplificador e essas caixinhas de som da Bravox. É a Foco 35 da Bravox. Cada uma 30 RMS de potência. E a audição mesmo, ela dá 60 watts mesmo de altura. O kit de som ambiente que foi montado aqui, ele vem o amplificador, controle remoto que já vem nele, e essas 4 caixinhas, desse jeito que está aqui, preta, nesse modelo que está aqui do vídeo. Então o amplificador é esse. Ele tem pendrive, 2 entradas de microfone, controles de grave, de agudo, de volume, volume do microfone e eco também. Liga e desliga aqui. Ele é na tomada 110. Ele é em 110. Se quiser ligar ele em 220, é só adquirir a fonte 12 volts, 5 amperes. Não pode ser menos que 5 amperes, tá? Se for menos de 5 amperes, ele desliga. Conforme você aumenta o som, ele desliga. Tem que ser essa fonte aqui, 12 volts, 5 amperes, para 220. Essa fonte é bivolt. Se for querer, para 220. Se for a rede 110, se for ligar em 110, não tem problema, o cabo dele é 110. Essas caixinhas aqui é de pôr na parede ou no teto. Ela vem com esse bracinho aqui, né? E essa peça que faz conjunto com ele. Vem bucha, vem parafuso de fixação, vem tudo. Olha, é só montar. O que você vai precisar aqui é fiação, chave de fenda e a furadeira. Não vai precisar mais que isso, não. Tá? Então, esse aqui é simples, ó. Quando você vai montar, eu vou começar por essa parte que é mais simples. Depois eu falo da parte elétrica. Então, tem esse bracinho, ele vai ficar aqui, ó. Tem esse acabamento para prender, né? Senão, não tem como, ó. Certo? E aí você lá no teto ou na parede direciona, porque ele é móvel. Então você com a caixa mexe aqui. Ela mexe aqui. A fixação dela é no teto. Como que é a fixação dela no teto? Ela é assim, no teto, aqui, no teto. E aí você vem com o bracinho e coloca aqui. Então ela está no teto. A caixa vai ficar presa aqui. E você pode movimentar ela é maleável aqui nessa parte. Se você for fazer na parede, né? A mesma coisa, você põe na parede, prende lá. Assim, ó, parede, prendeu, você vem por cima e prende lá, até chegar aqui, ó, certo? Então, primeiro prende ela na parede, a pecinha, nivela tudo direitinho, aí você coloca aqui. Aí vem com a caixinha, já estava aqui a caixinha parafusada aí. É simples, não é difícil, não. Bom, então a parte da instalação está falada. Agora a outra parte que tem que ser falada é o seguinte. São 2 canais que esse amplificador tem. São 2 canais. Um canal, outro canal. Então não dá para pegar, juntar fio com fio. Ligação de som não é assim de qualquer jeito, não. Ligando fio com fio, aí, porque ele pede mínimo de 4 ohms. Pode olhar aqui. Pegar o foco aqui, olha, 4 a 16 ohms, tá aqui, ó.
Então, menos que 4 não pode ligar. Ah, eu tenho caixinha de... Isso aqui tem gente que compra só amplificador. Então, quer ligar a caixinha de som lá do microsystem, essas coisas. E não dá para ligar se for menos de 4 ohms. Então, o que você tem que fazer? Você tem que fazer uma ligação em série. O que é ligação em série? Você vai jampear. Aqui é o positivo da caixinha, que é o negativo. Então, vai transformar essa caixinha em uma só. Ela tem 4 ohms, vamos ligar em série. Pega o positivo daqui e liga no negativo da outra caixinha. Tá? Isso é regra normal, qualquer alto-falante você pode fazer isso. Então, você faz isso. Jampeia, pega um fio qualquer, liga no positivo, no negativo de um e no positivo de outro. Ela vai para 8 ohms fazendo esse tipo de jampeamento. E os outros 2 contatos que vai sobrar também um positivo e um negativo. Aí você pega o fio paralelo e liga lá no amplificador. Chama-se ligação em série isso aí, tá? Não dá para ligar de outra maneira, porque se você ligar em paralelo, fio com fio, preto com preto, vermelho com vermelho, ela reduz para 2 ohms. Então não pode. Tem que ligar desse jeito mesmo que eu estou falando aqui, para não ter problema de queimar a saída do amplificador. Agora eu vou ligar o som, é uma música eletrônica, para vocês terem uma ideia do volume. É alto essas caixinhas, tá? Ó, aqui tá no Bluetooth, tá? Ó. Todas as caixas estão ligadas. Aqui tá no volume 2. No número 1 já é o som ambiente, porque essas caixinhas é para som ambiente, né? Ó, tá no 1. 2. Senão não dá para conversar. Geralmente o pessoal usa em sala de salão de cabelo, clínica de algumas clínicas, consultórios, né? Então põe só um sonzinho ambiente só para deixar um fundo ali, ó. Senão não atrapalha, para não atrapalhar a conversa, o atendimento ali na loja. Eu vou deixar o link desse item que eu vendo ela no Mercado Livre e vou colocar agora na Shopee também. Eu vou deixar o link, depois que eu criar o link da Shopee, eu coloco lá o link, que eu só tenho no Mercado Livre. Ó. Tá bom? Cada caixinha dessa, você pode até ligar mais, que o aparelho suporta, tá? Só fazer o esquema de ligação em série, ou série paralelo. Sempre fazer assim, do contrário não dá para ligar não. Se quiser ligar uma e uma só em cada canal, pode ligar. Agora, como aqui é 4, que é para distribuir uma em cada ambiente, né, do comércio ou de casa, é o suficiente. Tá bom? Então, aí a demonstração, ó, do kit de som ambiente. Bravox e VWG 158BT. Tá feito, obrigado.